neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas, se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Meu Deus, que tens dado o céu.
Que momento próprio, adequado para nós pensarmos no sacrifício de Jesus Cristo, no seu objetivo e real significado. Ele, o Senhor Jesus Cristo, através de seu sacrifício, de seu sangue, nos lava e nos purifica de todo pecado. E o homem que tem a experiência de sua salvação pela fé neste sangue, não traz esta morte somente de ano em ano em sua memória, mas está crucificado com Cristo todos os dias de sua vida. E a vida que vive, não vive de si mesmo, mas sim Cristo vive nele. Ouvintes, a morte do Senhor Jesus Cristo não é para ser lembrada, comemorada, como um acontecimento religioso, tradicional. Ela é para nos trazer vida. Antes de tudo, devemos lembrar de que a morte de Jesus não pôs fim ao seu ministério. A morte não o deteve no sepulcro, e a sua ressurreição é a razão da nossa fé. Uma vez lavados, uma vez purificados pela fé no sangue de Jesus Cristo, então agora estamos prontos para sermos habitados pelo Espírito Santo. O Espírito Santo que, por sua vez, é a pessoa de Cristo na Igreja. O corpo de Jesus, o Senhor Jesus Cristo, com os discípulos, com os seus apóstolos, era o Senhor Jesus Cristo com eles. Em São João, capítulo 14, nós encontramos isto. E isso deve ser um assunto de profundo interesse que vá além de certos sentimentos religiosos, de comemorações, de tradições. Veja o que Jesus disse, falando do Espírito de verdade em São João, capítulo 14, versículo 17. Ele diz: o Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conheceis, porque habita convosco. Amados, em São João, capítulo 14, Jesus identifica o Pai, identifica o Espírito Santo em si mesmo. Antes dele dizer estas coisas para os seus discípulos a respeito do Espírito, ele falou a respeito do Pai, que para quem tem a revelação do Espírito Santo sabe
que é o próprio Espírito Santo. Ele respondeu a Filipe, dizendo: se vós me conhecesseis a mim, também conheceríeis a meu Pai, e já desde agora o conheceis e o tendes visto. Disse-lhe Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai, o que nos basta. Disse-lhe Jesus: estou há tanto tempo convosco e não me tendes conhecido, Filipe. Ali era o Pai que Filipe pediu para ser mostrado. Quem me vê a mim, vê o Pai. E como dizes tu, mostra-nos o Pai? Não crês tu que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo de mim mesmo, mas o Pai que está em mim é quem faz as obras. Por isso São João depois escreveu: quem tem o Filho tem também o Pai. Porque quem vê Jesus vê o Pai. Aqui está uma identificação do próprio Jesus Cristo a respeito do Pai. Agora ele vai identificar o Espírito Santo. E eu rogarei o Pai. Isso são ofícios de Deus, aos quais ele próprio se submeteu. E eu rogarei o Pai, e ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. Ele já está falando do Espírito Santo, já está falando de outra dispensação do próprio Deus em sua Igreja. São João, capítulo 14, versículo 16, 17. Quem é este Consolador, Jesus? O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conheceis. Ora, eles conheciam. Eles viam aquele Espírito de verdade. Como viam o Pai também. Jesus disse: quem vê a mim, vê o Pai. E aquele está afirmando a mesma coisa. Vocês têm me visto, têm visto o Espírito de verdade. Mas vós o conheceis, porque habita convosco. Esta era a companhia pessoal, corporal, de Jesus Cristo com seus discípulos. Mas o próprio Jesus disse: e estará em vós. Deus sobre nós, Pai. Deus conosco, Filho. Deus em nós, Espírito Santo. Então, a estas alturas, não é suficiente apenas o homem saber que Jesus morreu e comemorar a sua morte de uma maneira tradicional. Não. Isto não é suficiente. Ele deve ter uma experiência de salvação. O objetivo da morte de Jesus Cristo deve se cumprir em sua vida e apagar os seus pecados, mediante seu arrependimento, é claro. Aí está a coisa. Então você se torna um homem apto, uma mulher apta, pronta, pronto para ser habitado pelo Espírito Santo. Ele está conosco, mas agora o que nos interessa é sabermos se ele está em nós. Deus está conosco. Ele está nos guardando. Ele está nos dando todas as coisas. Mas agora é uma experiência individual com ele, sabendo se ele está em nós. Em nós. São Paulo disse, na carta aos Romanos, capítulo 8, vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Não importa o quanto tenha andado com ele, comido com ele, vivido com ele, isso não importa.
Agora importa saber se ele está em você. Isso aí se cumpre. O segundo propósito de Deus em seu mistério tríplice: Deus em Cristo, Cristo na igreja, e esta igreja no reino restaurado. Houve um tempo que você andou com aquele moço. Houve um tempo que você andou com aquela moça. Mas, através do método legal, correto pela lei e pela igreja, um dia você se tornou esposa deste moço. E este moço, dirigindo-se ao moço, ela tornou-se sua esposa. O que aconteceu? Agora já não é mais andar com, é viver com, é viver em. Isto é comunhão, é estar com, é falar com, é viver com. Isto é comunhão. Comunhão não é apenas tomar o pão e o vinho, tradicionalmente, em um dia marcado por mês, ou por semana, ou por ano. É viver com, é andar com, é falar de. A sua vida fala daquele com quem você anda, com quem você vive. Então, quando este homem está naquela mulher, logo olha ao seu redor. Aí estão seus rebentos, aí estão seus filhos. Quando Cristo está na igreja, é completamente diferente. Dele estar simplesmente com ela. Isto quer dizer que ele entrou nela. E ela está suposta agora gerar filhos de Deus. Não mais um tradicional daqui, outro dali. Mas gerar filhos de Deus. Isto é Cristo na igreja. Isto é o batismo do Espírito Santo. E Paulo foi bastante claro. Paulo não rodeou coisa alguma. Ele disse que se o homem não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. E ele continua dizendo, e se Cristo está em vós, o corpo na verdade está morto por causa do pecado, mas o Espírito vive por causa da justiça. Ora, aquela sentença que os nossos pais receberam lá no Éden, ela não tem, de maneira alguma, meio de ser suspendida. Não. O corpo está morto por causa do pecado. O dia que comeres, então certamente morrerás. Isto tem se cumprido. Agora, quando se refere àquilo que é de fato a semelhança de Deus, aquilo que pode habitar num corpo que não está sujeito ao tempo e nem ao espaço, que é você, espiritualmente falando, que é esta alma que tem tomado forma neste corpo, então, este não morre. Este passa da morte para a vida. Este tem aceito o sacrifício e agora essa carcaça, este corpo que foi concebido sob pecado, tem que ser dominado pelo Espírito Santo, pelo Espírito de Cristo, porquanto a inclinação da carne é morte, a inclinação do Espírito é vida e paz. A inclinação da carne é inimizade contra Deus. E ela não pode estar sujeita à lei de Deus. Ela não pode estar. Por isso está morta, está condenada, está executada. Nenhum dinheiro, nenhuma fama, nenhuma sabedoria humana, nenhum intelecto, estratégia alguma do homem pode
livrar a quem quer que seja da morte. Hoje está na fama, hoje está no gozo carnal, amanhã está na sepultura. Hoje está na beleza, amanhã está na sepultura. Não adianta, é uma sentença, tu és pó e em pó has de tornar. Mas há dentro deste veículo, há dentro deste corpo, um espírito, uma alma, e estes são imortais. Isto está agora à espera de um outro corpo. Se há corpos terrestres, há corpos celestiais também. Oh, que maravilha, ouvintes! Aqui está a esperança, aqui está a razão da nossa fé, na morte e no sacrifício de Jesus, para nos lavar e nos purificar, e então sermos habitados pelo Espírito Santo. E se o Espírito daquele que dos mortos ressuscitou a Jesus habita em vós, aquele que dos mortos ressuscitou a Cristo também vivificará os vossos corpos mortais pelo seu Espírito que em vós habita. Isto é, fará com que esses corpos mortais, cuja inclinação é somente inimizade contra Deus, sejam vivificados enquanto estão palmilhando a terra. Desprezem o vício, o pecado, a prostituição. Saiam da morte, saiam do pecado. Deixa a obra expiatória de Cristo ter valor em vossas vidas. E não fiquem somente nisto. Partam para o Pentecostes. Encham-se do Espírito de vida. Encham-se do Espírito Santo da graça. Porque caso contrário, cumprir-se-á o provérbio que São Pedro usou. A porca lavada voltou ao lamaçal. O cão voltou ao seu próprio vômito. O madeiro foi lavrado. Jesus arcou com ele para depois de ser levantado atrair todos a si. Todos são atraídos para este sacrifício. Mas vamos perguntar quantos estavam no Pentecostes? Cortaram madeiro, fizeram uma cruz para o meu Salvador. Madeiro lavrado, com pregos cravados, pesada ficou. Ele carregou a cruz, no caminho caiu. Mas Deus deu-lhe graça, morrendo na cruz, por mim e por ti. Porque se viver de segundo a carne, morrereis. Mas se pelo Espírito mortificardes as obras do corpo, vivereis. Perante Pilatos, Jesus foi levado como um malfeitor. Chegando a ele, olhando ao Mestre, assim perguntou. Diga, Senhor, eu aceito no meu coração, na minha alma, o sacrifício do Senhor para mortificar as obras infrutuosas da minha carne, toda vaidade, todo vício, toda mentira, tudo que é falso, para que assim o Espírito Santo possa viver em mim, estar em mim, em nome de Jesus Cristo. Amém. Cortaram madeiro, fizeram uma cruz para o meu Salvador. Madeiro lavrado, com pregos cravados, pesada ficou. Ele carregou a cruz,
no caminho caiu. Mas Deus deu-lhe graça morrendo na cruz por mim e por ti. Foi feita assim a cruz do Salvador. Padeiro lavrado com ferros cravados, pesada ficou. Perante Pilatos, Jesus foi levado como um malfeitor. Chegando a ele, olhando ao mestre, assim perguntou: És o rei dos judeus? Disse Jesus: Na verdade eu sou. O meu reino é eterno, não é deste mundo, daqui eu não sou. Assim, a cruz do Salvador, padeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Chegando ao Calvário, pregaram na cruz o meu Salvador. Com a coroa de espinhos, com a fronte sangrada, ao Pai suplicou. Transpassado de dor ficou o meu Salvador. Às 3 horas da tarde inclinou a cabeça e ali expirou. Assim, a cruz do Salvador, madeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Foi feita assim, a cruz do Salvador, madeiro lavrado com pregos cravados, pesada ficou. Salvar perdidos pecadores, o Senhor, o Cristo, se humilhou, pois deixou seu lar ali na glória e na cruz morte amarga suportou. Por mim morreu na cruz. Sofreu, da morte e do pecado triunfou. E vive sim, venceu ao fim, minha alma Cristo salvou. Ainda nos convida seu favor gracioso aproveitar, vida eterna, paz, perdão concede ao que a ele hoje mesmo se voltar. Por mim morreu, na cruz sofreu, da morte e do pecado triunfou. E vive sim, venceu ao fim, minha alma Cristo salvou.